Olá pessoal, olha aqui o Protético deixou pra gente essa plaquinha de bruxismo. Essa plaquinha aqui vai para um paciente que chegou no consultório falando que tem muitas dores de cabeça e que range os dentes, tanto de noite como de dia. E a gente vai tentar resolver o problema dela. A plaquinha pelo menos ficou ótima, ficou bem delicadinha, bem fininha, assim as bordas, ó, não tá machucando, não tá cortando. E eu acho que vai dar super certo na paciente, ela vai ficar satisfeita. E ainda ela vai poder escolher qualquer cor dessas caixinhas.